Olá, bem-vindo ao vídeo treinamento do manual da Asa, Ação Solidária Adventista. Nós vamos passar muitas informações importantes para você que está implantando ou que já implantou a asa aí na sua igreja. É um apoio ao manual da asa, um apoio em vídeo. E nós temos convidados aqui que vão participar ao longo desses capítulos, onde nós vamos debater vários temas interessantes. Eu apresento a Divânia Miranda, diretora da ASA, da Igreja Central de Salvador. Muito obrigada pela presença, viu, Divânia? Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui. Ao lado da Divânia, Paulo Lopes, diretor da Adra Brasil a Adra, que é a agência adventista. De desenvolvimento e recursos assistenciais. Muito obrigada pela presença, Paulo. Eu que agradeço. Ao lado do Paulo, estamos com o pastor Evandro Fávero, que é coordenador da ASA da União Sul Brasileira. Muito obrigada pela presença, pastor. Obrigado também, é um prazer estar aqui. Ao lado do pastor, nós estamos recebendo Edilaura Ferreira, que é assistente social colaboradora da ASA, de Salvador. Muito obrigada por ter vindo direto da Bahia conversar com a gente, de Laura. Eu que agradeço em participar desse vídeo treinamento. É uma benção poder receber todos vocês aqui. E neste primeiro tema que nós vamos abordar, envolve a beneficência social e o cristianismo. E eu já começo com uma pergunta para os nossos convidados: o que que é a beneficência social, a solidariedade tem a ver com o cristianismo, de Laura? Hoje em dia, a solidariedade e a sustentabilidade tem, tem sido utilizada assim fortemente pela pelo marketing social no entanto as pessoas elas tentam buscar nessas atitudes é, o amor de Deus e o cristian, o cristianismo entra aí então é isso que as pessoas buscam hoje não apenas ajuda mas o amor de Deus nessas ações e como você disse de Laura aí que entra realmente o cristianismo por quê porque o cristianismo nos torna pessoas semelhantes a quem a Jesus e foi ele que nos deixou o exemplo, não é verdade? Por onde quer que ele andava enquanto esteve aqui na Terra, ele fazia o bem e ele supria as necessidades das pessoas. As necessidades físicas, as necessidades materiais, as necessidades emocionais e espirituais. Então ele, para nós, é o grande exemplo de solidariedade. E é, cristianismo é isso mesmo, né? Seguir os passos de Cristo. É andar conforme Cristo andou, né? O próprio João, o apóstolo João, ele diz que se, lá em 1 João capítulo dois ele menciona que se nós quisermos permanecer em Cristo, devemos andar como ele andou, né? Então, isso é cristianismo. Eu vou perguntar agora começando pela resposta da Divânia, a gente não precisa ir muito longe. Né, para perceber a grande desigualdade social que a gente vive aqui no Brasil, enfim, no mundo. Uh, por que, que muitas pessoas têm a mesa farta e outros tantos aí passam fome, não tem nada dentro de casa? Divana, eu gostaria da sua resposta. Podemos ser tentados a culpar as pessoas menos favorecidas, a culpar também governos, autoridades, as calamidades, os... Mais privilegiados e até mesmo os menos privilegiados. Eu acho interessante, Divânia, que Deus ele não está preocupado em procurar o culpado, a causa, mas o que é uma preocupação divina é mover os nossos corações, enobrecê-los, para que a gente possa ajudar aqueles que precisam. Ellen White escreveu algo muito interessante que nos ajuda a responder essa sua pergunta. Ela escreveu o seguinte no livro Beneficência Social, na página 16. Ela diz o seguinte: Se os homens cumprissem o seu dever de serem fiéis aos bens que Deus lhes concedeu, não haveria no mundo esse clamor por pão que existe hoje. Não haveria nenhum sofredor em penúria ou nenhum desagasalhado que estivesse em necessidade. E interessante que ela complementa dizendo o seguinte: é a infidelidade de homens que gera todo o sofrimento que nós vemos hoje, a humanidade mergulhada. E Ellen White escreveu isso no final do século XIX, é, começo do século XX. Exatamente. Né? Quer dizer, é uma coisa que não é recente, mas é uma realidade tão presente hoje em dia, né? Um chamado que que, que se faz para todos nós. Bom, a gente sabe pela Bíblia que no plano original de Deus a pobreza não existia. Então eu pergunto a vocês, como é que Deus se utiliza ou lida com essa situação em favor de seus filhos? Olha, é, é bem verdade, como você mesmo mencionou. É que a pobreza não só não existia no plano original de Deus, quando ele criou o mundo com Adão e Eva, como também é, não existia a dor, o sofrimento, a maldade, a morte, as lágrimas, né, as desigualdades sociais. Tudo isso veio por ocasião do pecado. Né? Então, o plano de Deus para o ser humano não é o sofrimento, mas sim a felicidade. E Divânia, também não era plano de Deus que o homem se tornasse tão egoísta, né? Não era, não era plano de Deus que o homem se tornasse tão egoísta, que ele deixasse para si todas as bênçãos e não pensasse em dividir com os outros aquilo que ele tinha. E Paulo? Uh... Deus tem a capacidade, e é o que ele tem feito, né, de transformar a gente. Exatamente, e é isso que nós temos que nos lembrar: de que Deus tem essa capacidade de transformar os resultados deste mundo pecaminoso em que nós vivemos e que vocês descreveram muito bem em bênçãos. Não é? Ele tem essa capacidade. Por exemplo, existem muitas pessoas hoje que elas não poderiam estar sensibilizadas, não seriam sensibilizadas pelo amor de Deus, a menos que elas tenham sido alvo da solidariedade daqueles que através das suas ações demonstram este amor de Deus. Realmente, Paulo não é plano de Deus que o homem seja egoísta, mas que ele reavalie os seus motivos e abandone o desejo de acumular riquezas e se torne mais solidário. Sim, né? E com a solidariedade, Deus pode atuar tanto no coração dos que doam como daqueles que recebem. Na Bíblia existem vários convites de Deus para justamente o exercício da solidariedade. São convites contundentes. Vocês destacam alguns? No Velho Testamento, a gente pode encontrar em Deuteronômio 15, 7, quando diz assim: Quando entre ti houver algum pobre de teus irmãos, em alguma das tuas cidades, na tua terra, que o Senhor teu Deus te dá, não endurecerás o teu coração, nem fecharás as mãos a teu irmão pobre. Significa que nós não podemos nem fechar as mãos nem o coração. Então, você pode abrir a sua Bíblia em Deuteronômio 15, no mesmo capítulo que a Divânia leu, só que no versículo 11. E eu vou ler aqui em duas versões. Na revista atualizada, diz o seguinte: Nunca cessará o pobre no meio da terra, pelo que te ordeno dizendo: livremente livrarás a tua mão, aliás, abrirás a tua mão para o teu irmão para o teu necessitado, para o teu pobre na tua terra. Então, eu acabei de ler aqui numa anotação que eu tenho, a revista é atualizada. Agora eu vou ler a nova versão internacional, que é a Bíblia que eu tenho em mãos. Diz assim: Sempre haverá pobres na terra. Portanto, eu lhe ordeno que abra o coração para o seu irmão israelita, tanto para o pobre como para o necessitado na terra. É interessante porque a palavra de Deus ela, ela usa aqui a expressão que nós devemos abrir a mão uma versão diz abrir a mão para o necessitado é outra diz abrir o coração para o necessitado então uma se complementa uma complementa a outra porque na verdade quando se eu só abrir a mão é, dá a intenção assim a impressão é, de uma doação sem compromisso é aquela, aquele donativo que eu dou no sinal de trânsito, né? no semáforo, vem alguém pedindo uma esmola, eu dou cinco reais para viver livre dele. Então isso aí é uma doação sem compromisso. Agora, quando a Bíblia diz abre o teu coração para o necessitado, ela está falando aqui de comprometimento, de empatia, de compaixão. Então é um texto fantástico que afirma que sempre haverá pobre, e porque sempre haverá pobre, eu devo me identificar com eles, tendo compaixão com eles. Pastor, eu trago para reflexão Isaías 58:6 que diz, Porventura, não é este o jejum que escolhi? Que solte as ligaduras da impiedade, desfaça as ataduras da servidão, deixe livros oprimidos e despedace todo o jugo? O verso 7 diz, Porventura, não é também que repartas o teu pão com faminto e recolhas em casa os pobres desabrigados, e, se vires o nu, o cubras, e se não te escondas do teu semelhante. No verso 10 diz: Se abrires a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, então a tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como o meio-dia. Deus pede que sejamos piedosos. Então, já falamos diversas vezes aqui e a gente reforça a piedade, olhar o outro com um olhar diferente. Sermos luz, né? Isso. Vocês citaram três é, é, passagens do Velho Testamento, né? Nós temos também no Novo Testamento, não é, Paulo? Sim, temos. E eu gostaria de destacar aqui é, o que está no livro de Lucas, no capítulo 4, versículo 18, versículos 18 e 19. Diz o seguinte. O Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me para proclamar libertação aos cativos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos e apregoar o ano aceitável do Senhor. O importante nesta passagem é que ela se refere a Jesus, ao ministério de Jesus. E nós vemos aqui claramente a preocupação de Jesus no seu ministério com os oprimidos com os cegos e com os pobres. Então é uma passagem muito muito importante e que serve de base também para o nosso trabalho de solidariedade. Continuando com a meditação, podemos encontrar aqui no Novo Testamento, Mateus 25, 31 em diante, quando Jesus, ele se preocupa com o pobre, se preocupa com o nu, se preocupa com aquele que está preso. E o desejo dele é que nós desenvolvamos um trabalho com aquele que está doente, que a gente visite. Com o que não tem roupa, que a gente vá vestir. Com aquele que não tem comida, que demos de comer. E a preocupação do nosso Jesus é porque ele vai separar o seu rebanho. Ele vai separar a direita e a esquerda. E ele gostaria que nós fizéssemos o plano dele, porque no final ele vai dar. Aos que estiverem à direita e obedecerem ao que ele planejou, esses receberão o reino eterno. Deixa eu fazer só um, um link com o que ela acabou de falar e com o texto que eu li agora há pouco. É, e eu vou citar um outro texto da Bíblia, que é Atos capítulo 4, você pode acompanhar com a gente, o versículo 34 e 35. Diz assim: ó, Não havia pessoas necessitadas entre eles pois os que possuíam terras ou casas as vendiam e traziam o dinheiro da venda e colocavam aos pés dos apóstolos que os distribuíam segundo a necessidade de cada um é muito interessante esse texto primeiro porque aqui está falando da igreja cristã primitiva a primeira os primeiros cristãos segundo porque esses primeiros cristãos seguiam o exemplo de cristo que ordenou o que a Edvânia mencionou agora há pouco. Que devemos cuidar uh, dos necessitados. Né? Mas um, o que me chama a atenção aqui é que Deuteronômio capítulo 15 e o versículo 11, que eu citei agora há pouco, ele diz o seguinte, começa dizendo o texto, que jamais haveria de deixar de ter pobres entre nós, entre o povo. Mas aqui diz que não havia pessoas necessitadas na igreja cristã primitiva. O que, que é isso? Bom, certamente existiam pobres lá, como existem em todos os lugares, mas os pobres não passavam necessidade. Porque tinha quem justamente fazia esse trabalho Exato. de distribuição. Exatamente. A ASA uhum. e a ADRA já existiam na igreja cristã primitiva. Não como instituição, não como serviço é, instituído, mas... Os princípios da Asa, os princípios da Adra estavam lá, que eram os princípios de compaixão, de altruísmo, solidariedade, né? Estavam lá porque eles eram seguidores de Cristo. E aí eu pergunto a vocês, como é que a Igreja Adventista do Sétimo Dia se posiciona diante desses apelos que estão na Bíblia e que são tão veementes? Desde 1879 já existia na nossa igreja. A Sociedade Beneficente de Dorcas, onde ali trabalhava benevolência e solidariedade. É, e a, a igreja sempre utilizou é, três, é, vamos dizer assim, três parâmetros para se basear: né? a Bíblia, o Espírito e a Profecia e, sobretudo, a vida de Jesus. Então, baseado nos ensinamentos de Jesus, da Bíblia, Espírito e a Profecia é que a igreja ela estabeleceu três pilares. Então, o pilar da compaixão, o pilar do altruísmo e o pilar da solidariedade. E também ao longo da história da igreja, a igreja sempre se preocupou com os pobres, por exemplo, quando instituiu o fundo para os pobres, para que pudesse haver recursos, dinheiro para ajudar os necessitados, as pessoas que mais é, precisava. Bom, como nós já vimos, né, o exercício da solidariedade é importante para o desenvolvimento dos seres humanos ficarem à imagem de Deus, se aproximarem da imagem de Deus. É, quais são, portanto, as classes de pessoas que precisam trabalhar na beneficência social? Todo ser humano. Não temos distinção de classe. Todo ser humano é convidado por Deus a fazer o trabalho da solidariedade. Mas, Divana, infelizmente não é sempre assim que acontece. Muitas vezes nós procuramos racionalizar e nós o fazemos da seguinte maneira: nós achamos, por exemplo, que as crianças, ou os pobres, ou as pessoas idosas, e mesmo os deficientes, elas deveriam estar isentas da prática da solidariedade. O que não é verdade. E o pior é que muitas vezes nós procuramos é, racionalizar quanto a nós mesmos, e achamos que não, nós não, não, não estamos ou estamos isentos desta prática. Por quê? Porque talvez este não é o nosso dom, ou muitas vezes nós dizemos, não, eu, afinal de contas, eu já estou ajudando ao próximo e a Deus de outras maneiras. Muito obrigada por essa participação aqui de vocês. Tenho certeza que nesse primeiro vídeo treinamento, essa primeira vídeo aula Desse treinamento uh, do manual da Asa Ação Solidária Adventista, nós aprendemos muito uh, da beneficência social e o cristianismo. E para encerrar esse capítulo, você fica agora com uma meditação para que você pense aí em todas essas palavras que foram faladas e que leve a você esse sentimento, essa vontade de efetivamente entrar em ação. Muito obrigada. Ora. Aquele que possui recursos deste mundo e vira seu irmão padecer necessidade e fechar-lhe o seu coração, como pode permanecer nele o amor de Deus? Filhinhos, não amemos de palavra nem de língua, mas de fato e de verdade. 1 João 3:17-18.